Sposegma 2014, estamos aqui em São Luís do Maranhão, onde está sendo realizada a exposição de segurança do estado do Maranhão. Vamos conversar com o tenente Ricardo, ele que é comandante da 1ª Companhia do 8º Batalhão. Tenente Ricardo, a importância da Sposegma para a Polícia Militar do Maranhão, sobretudo para a 1ª Companhia que o senhor está comandando aqui do 8º Batalhão. Primeiramente, todos esses eventos, eles tendem a aproximar a comunidade da polícia e desmistificar tudo aquilo que foi gerado durante certo tempo. A Polícia Militar, ela busca atualmente, na nossa companhia, aproximar o cidadão dos policiais e da polícia como um todo. E devido a essa situação, nós, como gestores de uma companhia, começamos a pensar em novas maneiras de conciliar policial de viatura com o cidadão da comunidade, no quesito de informações e essa integração. E a gente começou a pensar em projetos. Dentre os projetos que a gente vem trabalhando aqui, um que eu acho que é o projeto principal, que é o de transformação da companhia em batalhão de polícia militar, que é uma unidade maior, com efetivo maior, com uma estrutura maior e com uma logística maior, o que trará muitos benefícios para a comunidade que será beneficiada por este batalhão, né? A gente já está procurando apoio aqui do secretário de segurança, do governo, das autoridades que fazem segurança pública e também unindo com a sociedade, para que a sociedade também tome conhecimento desse projeto, para que a gente venha construir uma polícia de acordo com o cidadão merece. Bom, e as ações da 1ª Companhia do 8º Batalhão, que compreende aqui a região do Quatraque, Coab, quantos bairros? Entre os bairros e conjuntos, dá um total de 43. E para os policiais que nós temos atualmente, para cobrir essas áreas, dispomos de 4 viaturas e 6 motos que se revezam em 2 equipes. E o efetivo? O efetivo aproximado de 80 pessoas, 80 policiais. A gente também, vou ratificar também, vou informar o cidadão, nós estamos com um projeto também de disque denúncia. Esse disque denúncia, ele vai utilizar os meios que nós temos atualmente, que são os telefones das viaturas e o telefone da sede da 1ª Companhia do 8º Batalhão. Um telefone fixo, onde o permanente da companhia irá escrever, anotar todas as informações que o cidadão venha passar para a polícia, e a gente venha trabalhar essas informações com o intuito de combater a criminalidade na nossa região. Bom, conversamos então com o tenente Ricardo, comandante da 1ª Companhia do 8º Batalhão. Direto de São Luís do Maranhão, Sposegma 2014. Imagens e reportagens de Stênio Jones para o SJ Notícias.